Oração do Aprendiz. Senhor, em tudo quanto eu te peça, com quanto agradeça a infinita bondade com que me atendes, não consideres o que eu te rogue, mas aquilo de que eu mais necessite. E quando me concederes aquilo de que eu mais precise, ensina-me a usar a tua concessão, não só em meu proveito, mas em benefício dos outros, a fim de que eu seja feliz com a tua dádiva, sem prejudicar a ninguém. Essa mensagem foi trazida por André Luiz, pelo Chico Xavier, do livro Aulas da Vida.